Meu nome é Wender Leopoldino de Mello, tenho 38 anos, sou motorista de ônibus e tenho muito orgulho da minha profissão. Meu nome é Max Hamilton José dos Santos, eu trabalho como rodoviário há 29 anos. Eu saio daqui do ponto final às 5 da manhã. A gente tem que ir para as ruas para fazer um trabalho essencial. Nem todo mundo tem recursos para pegar um carro de aplicativo, um táxi. Então, o transporte público é muito importante nesse momento. Os passageiros estão mais solidários, mais conscientes do que vem acontecendo no Brasil, no mundo todo em geral, né? Em casa tem a pessoa com grupo de risco, né, que é a minha esposa, que ela tem problema respiratório. Você que não tem a necessidade de ir para as ruas, por favor, fique em casa. Fique dentro de casa. Eu estou na rua por você.